Mais. Tem duas poções. É isto? Um ponto de bónus. Esta aqui é a posição de nossa igreja. Esta é para as pessoas específicas. Este. Mas é permanente este ponto de bónus? É isso, pesca? Há pesca neste jogo. Missão. O que? Tenho de pagar para fazer missão? Sai. Que coisa é esta? Meu horário do almoço, está a jantar? Encantador vai se lembrar disso? Ops, acho que fiz asneira. Não fui eu que fiz isto. Quem é este? Tipo mais selvagem, ele tem um leão nas costas. Domador, que é uma mulher? Aquilo é uma mulher. Ok. Foge. Não, vou cancelar a fala. Ok. Gromas e morcegos. Coisas pior, tens um leão, tens um coisa maior que tu nas tuas costas. Como é que ele arrancasse a cabeça? A cabeça faz parte do... Oh meu Deus. Oh, deu um mestruário. As fraquezas dela. Testes mais repassadores. Ok. Make it back. Uma taberna. Taberna. Pode ir para a taberna? A drink, friend. Vender item, examinar mercadorias. O que é isto? Trota de asas de morcego da vovó. Professor de saúde, 25 de saúde por cada turno. Muito poder de ataque. A defesa. Ou recebemos o ataque, mas fico mais fraco. Fraco não, cansado. Nope. Descansar não, já vi. Onde nós estamos? No vicinal, você no caminho. A vila do caminho Danazo. Danazo? É nada, o que é isso? O vigente estripado é um lindo magnífico. É o sítio do mundo vai comer. Have a seat. Stay steady. Não, vou embora. Não quero nada contigo. O que é isto?
You're the town smith? Me? Who the hell are you? That's a rough way to greet strangers. Brr, being strangers, you don't know how rough we get around here. Ooh, tem robô, braço robô. I suppose we're gonna learn quickly. Aye, skin's got to be thick to survive in a forsaken land like this one. And your hammer better be heavy. Speaking of forsaken lands, how did you lot end up here? We came in on an airship. As we approached, pirates ambushed us. Seems right enough. Though not quite pirates, bandits. Simple as that. Just thugs full of hot air. But they've been a right pain in the ass recently. Bandits. Who do they work for? Well, being bandits. Themselves, mostly. That said, they're acting differently the last few moons. Less scatterbrained, more organized. As a few of us left a bit worried. We were separated from some friends during the battle. We think they may have them, or know where they are. We'd like to chat with them. Queremos conversar? Sério? Chat. A few weaklings came by causing trouble last dawn. Chased them off down the south road. You can head that way, if you think you'll find your friends. If we don't, they'll regret it. Keep your head up. They must have a camp down there somewhere. Come on in. Vamos e cheira para baixo. É o sul, sul para baixo. Yep, welcome. Be careful. Sul. Oh, tem um item. Posso mudar de personagem? Ou quero ser o homem. Nero Z. Luta contra este. Muito feitinho. Eu queria defender-me. Eu queria curar este, mas eu vi que não vou ter sorte. Devastador. Dezessete só para ele, porque que é nível mais alto. Das de Lã Bruta. Minha parte com esse nome. Das de Lã Bruta. Ah, oh, magnífico. Eu tenho ali um portal que me deixa andar. Ok. Oh. São três agora. Qual é o mais chato? Vamos concentrar o ataque. Como assim atacar esta? Treze! Vai-te embora! Tu tens bolhas a nascer! Vai-te embora! Vou matar este? Ha
surprised those that killed us. Ainda passa em fuminho. Oh, punho sísmico, dádiva da natureza, um robô. Ele é um robô. Qual a dádiva de natureza que ele tem? Seda de escavadora, que raio é uma seda de escavadora? Eu não percebo brasileiro. Como é que eu meto o nível deles? Aumentar de nível. Então o rato. Está aqui. Oh, tem quase. Pequena aranha? Isso é uma pequena aranha. Ali direito. Uma pequena aranha. Se eu viste isto da noite, pequena aranha. Eu fugia bastante. Ah, pequena aranha. Sim, pequena aranha. Pequeno morcego. Oh meu Deus. Isto quer dizer que existe coisas maiores, uma aranha maior que aquilo? Ah, eles comem monstros. Ok, são tipo abutres. Como é que eu aumento o nível destes? Como é que eu aumento o nível disto? Não faço ideia. É automático. Onde é que está a coisa da natureza? Dádiva da natureza, o que é isto? PV? PV é este? Verde? Então este aqui cura, esta unidade é para curar. Não tinha um anel? Nível 3 ainda. Tá bem, vamos lá embora. Mas quando aumentaram o nível, curaram tudo. Ok, não gosto lá muito disso, mas... eu não gosto deste. É, minha armadura. Não toque na minha armadura, cuide de polir. Devia dizer aqui qual das é que estou a fazer o alvo. É assim, tem nova experiência. Fixe. Tive mais lã bruta. Magnífico. Magnífico. Mata aquele.
20, 10, 15, não. Tira uma habilidade a 15, lâmina de guerra. Some até 70 subcargas? Que é isso, subcargas? É este. Oh, vai atacar. Não, quero ver. Quero me defender. Quero ver a habilidade do outro. Por outro lado, e dou toda a experiência possível. Sou um RPG. Quanto mais fortes ficarem, mais forte é o combate. Mais fácil é o combate. Cabo de passarinho. Não morreu! Só com um! Tu devias ter as gantlas da força! És um assado de um robô! É, és um assado de um robô! Cuidado que eu tenho! Pula mais fraquinho. Acho que é este. Ahá! Cosma verde. Conjugando o que é da verde que é? Está quase metade do nível aquele. Mais lã bruta.